Salve galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para vocês gostarem do vídeo, deixem um like, se inscrevam para receber as notificações. A quantidade da história aqui. Enquanto rola aí, deixa eu ajeitar minha touca que tá meio torta. Select your hero. Turtles, let's get our shells and gear. Bora lá para o 13º capítulo. Num portalzinho, ó. Bora lá. Se vocês quiserem fazer uma doação, nosso QR Code está aí na tela. Bora. Vai que filho da mãe, cara, tocando... Bomba em mim? Esses caras é apelão, hein? Não dá pra deixar ele sair fora, não. Se ele sair... Se acertar, tá lascado. I'll handle this. Hi-ya! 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 Even thinks of trying to steal my story. Caramba, viu? Você ainda tem um negócio tocando laser ainda, mano. Já logo, porque senão vai incomodar. Era ou pulava ou tomava pancada, né? Não tinha, mano. Deixa eu tirar logo esse cara aqui, que tocando granada. Porque senão vai dar ruim. You guys are so cool, you're frozen! I must have zoned out. Ready for a little workout, guys?
Poxa, eu morri do lado da pizza, velho. Se chegar lá na primeira lá, mano. A fase tem bastante coisa high-tech, né? Bastante tecnologia. Famosa fase de elevador, né? Todos os jogos beat'em up da época sempre tinham. Uma fase na água, uma fase no gelo, uma fase no elevador. Sempre tem. Caramba, tomei um tocão nos queixos ali. Hora do boss. Óbvio que ia ser um cara desses aí, né? General Craig. Ué, o cara pegou um escudo, rapaz. Parece que ele não ia mandar uns capanga, né? Tomei. Aí, boa. E vem, ó. Eu não vou ir. Yes. Dessa vez foi a primeira vez que a gente passou o boss e ainda continua, né? Tem uma diferença das outras fases, né?
tomei o choque, viu? Ah, caramba, vai. Tamanho. Mas é bombinha. Nossa, caí numa besteira, velho. Caí numa besteira ali. Esses bichinhos são pequenininhos, são chatos, velho. O tempo todo te batendo. Olha, segundo boss da fase, hein? Intruder alert. Chrome Dome. Caramba, também é um socão. I must have zoned out. Ready for a little workout, guys. Não, não me bata. I gotta focus. Pô, esse chefezinho é chato, mano. Ele lembra muito aquela fase do Turtles in Time, né? Super Nintendo, onde tem o... Só que aí, no caso, é o Destruidor, né? Várias pegadas parecidas. Boa. Looks like another victory for the forces of good. Estágio 3 completado, deu 11 minutos com dois boss. Let's crash Shredder's party, amigos! Para vocês gostarem do conteúdo, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho para receber as notificações. Nosso QR Code para doação para o canal está aí na tela. Vai ter o linkzinho na descrição também. Junto e até o próximo vídeo.